E aqui estamos com mais um vídeo muitíssimo especial aqui para o canal, onde eu finalmente trago a vocês Over Speed ou LA Street Racing, que é um jogo sensacional e é extremamente raro de se encontrar. Eu nem acredito que eu estou jogando esse jogo pela primeira vez. É incrível, cara, eu sempre quis um dia ter essa experiência. E o motivo disso é porque, como eu disse, esse jogo ele é extremamente raro, muito difícil de achar, até para baixar ele é difícil de achar e instalar também é todo um processo. Demorei muito tempo, foi uma aventura, né, até achar e baixar esse jogo. E por que eu tô tão feliz? É simples. Esse jogo foi produzido pela Invictus e quem manjou manjou, a Invictus é a mesma produtora do nosso queridíssimo SLRR, ou seja, esse jogo é um sucessor espiritual do nosso queridíssimo Street Legal Racing Redline. E, meu, é incrível, eu nem acredito que tô jogando esse jogo, eu tô muito animado, né? E, meu, é uma raridade, velho, foi muito tempo procurando. É sério, a única forma, tipo, quando eu vi esse jogo a primeira vez, eu sabia que ele tinha alguma coisa a ver com a Invictus, só que eu nem sabia o nome dele. Para eu procurar, eu tive que ir no próprio portfólio da Invictus, né, que a Invictus ainda existe, né? Eu fui no portfólio deles e pesquisei o jogo, né? Ele saiu lá em 2007 e foi a última aposta da empresa em jogos de corrida. Mas infelizmente ele não fez muito sucesso e foi descontinuado. Então ele não tá pronto, se eu não me engano. Supostamente ele ia receber mais atualizações, né? Só que, enfim, eles abandonaram o projeto, né? Mas ele tá bem sólido, é um jogo que ele funciona, né? E não tem tantos bugs, por incrível que pareça, né? E meu, eu tô muito animado para finalmente jogar isso aqui. Então vamos criar um perfil aqui que é bem no estilo do SLRR, só que ele é um pouco mais direto ao ponto, né? O jogo ele tá completo, né? Ele tem começo, meio e fim. Ele não tá simplesmente jogado aí. Ele funciona. Então vamos escolher aqui um personagem, tá? Temos aqui homem, mulher. Vou escolher esse cara aqui que é o mais parecido comigo. Vamos escolher esse cara mesmo. É isso aí. E olha só, tem trilha sonora oficial, hein? Caramba! E aqui estamos na garagem, e olha só, tem até trilha sonora oficial. E essa garagem ela é bem parecida com a do Street Legal, né? O primeiro Street Legal. Bem interessante, tem esse carro, carrão aqui, né? Enfim, essa não é a minha primeira vez jogando ele propriamente dito, porque eu tive que abrir ele antes para poder testar gráfico, configuração, né? Eu não joguei nada assim da campanha principal, né? Vai ser minha primeira vez jogando com vocês. E tipo, cara, eu fui testar e ele tá muito bom. Mesmo sendo, entre aspas, um beta, ele funciona muito bem. Eu tô rodando ele no máximo, né? Os gráficos não são lá muito impressionantes, porque é um jogo antigo, né? 2006, de uma empresa que não é tão grande, então. E é isso aí, cara. O jogo tá funcionando muito bem. Eu tô jogando no controle e ele tem sim um suporte bem legal. E outra coisa bacana, como eu disse, esse jogo aqui, ele é um sucessor espiritual do nosso querido SLRR. E o melhor de tudo é que ele usa 100% das mecânicas dele, ou seja, o motor gráfico e o motor físico é o mesmo. E é impressionante que nesse jogo ele é muito melhor trabalhado, ele funciona direito, né? Que no SLRR é tudo bagunçado, tudo quebrado, e aqui ele funciona perfeitamente. Fora o fato que ele é extremamente leve, não é pesado e mal otimizado, que nem o nosso queridaço, né? E é isso aí, vamos aqui escolher o nosso primeiro carro. Temos aqui o Phoenix, que me lembra muito um Toyota, um Apex Trueno, né? O AE86, aquele Corolla GTS, né? Bem bonitinho ele. Tá, 0 a 100 em 7,9 segundos, velocidade máxima 189 km por hora, 127 cavalos, bacana, hein? Estiloso, bonitinho, tem um painel clássico, bem anos 80, né? E tem esse aqui, ó. Esse aqui é o Phoenix, né? Não sei a marca dele. E tem esse aqui, qual que é? O Coros, Coros. Tá, vamos ver aqui. É, ele me lembra um Clio, né? Um Cliozinho de terceira geração. Ah, ele é bonitinho, cara, eu gostei dele, bacana. Ó, 0 a 100 em 9 segundos. Velocidade máxima 185 km e potência 121 cavalos. Ele é um pouquinho menos potente e mais pesado, né? E deve ser tração dianteira, né? Enquanto o outro deve ser tração traseira. Logo de cara, né? Porque esse carro aqui exige habilidade, coisa que eu não tenho ainda, né, gente? Esse aqui é meio complicado. Apesar que, enfim, é meio difícil de escolher. Vamos com o Clio? Eu gostei do Clio, gente. Vamos com o Cliozinho. Bacaninha, até. Cara, essas músicas de fundo são bem legais. Eu acho que eu não vou deixar de fundo muito para não tomar um copyrightzão marotíssimo.
mas eu não sei se elas têm copyright. Provavelmente não, porque são é a trilha sonora padrão do jogo, né? Mas vamos lá, vamos correr com esse aqui, nosso chorus, e é isso aí. Tá, aqui eu posso escolher se eu quero ver a intro. E o jogo ele tem uma historinha, cara, tem uma intro e tal, eu vou deixar rolar pra vocês verem, é bem interessante. Então eu vou me calar aqui e deixar vocês apreciarem a intro do jogo. Então, eu vou ter que traduzir aqui porque tá tudo em inglês e não tem voz, tá? Essa aqui é a cena de corridas de Los Angeles e ela nunca esteve tão animada e perigosa. Vamos lá. Aqui só os melhores vêm pra competir. Bacana. As lendas das corridas underground vêm... Hã? Vêm de todo mundo pra Los Angeles pra provar quem é que manda, né? Matt Peacock é uma dessas lendas. Ele nunca foi derrotado. Muitos tentaram, todos falharam. Para conseguir vencer Peacock, você precisa conseguir vencer todos os melhores corredores de... Ah, cara, eu tô até me enrolando aqui, eu tô tão prestando atenção no jogo que eu nem... Basicamente, pra derrotar o malucão, tem que correr com todos os melhores e provar o seu valor pra derrotar o rei de Los Angeles. Mas é claro que ninguém quer correr comigo agora, porque eu não sou nem um pouco respeitado. Então, pra chegar no nível dele, eu preciso correr e eu preciso vencer. As ruas de Los Angeles têm um ditado. Race the rest before you race the best. Corra com o resto... pra correr com os melhores. É, não faz muito sentido em português, mas enfim, aqui ó. Você está pronto pra correr? Tô pronto. Eu traduzi meio torto porque eu tava tão focado nas imagens ali que eu perdi, gente, perdão. Mas beleza, vamos lá. Tá, acho que agora o jogo começou, escolhemos nosso carrinho aqui. E temos algumas opções aqui, deixa eu ver. Tem sair, tem staff, tem os créditos, opções, replays, ranking. Ah, isso aqui devia ser... Ah, olha que bacana, o ranking tipo... É tipo a lista, gente, aqui ó, tá vendo? É tipo a lista do SLRR, tem os clubezinhos, né? Tem o Red Flames, né, que seria o último aqui. Aí tem o amarelo, tem o Green Slip, eu acho, e tem o Blue Cheetah. Eu acho que é isso, não sei os nomes ainda. Pode ser que os nomes sejam diferentes, mas eu não tenho certeza, beleza. Tá, o que mais tem aqui? Aqui tem o Quick Race, vamos testar aqui o carro? Quick Race, vamos lá. Overspeed High Performance Street Racing. Tá bom, vamos lá. Opa, já começou. Meu, nem tem loading o jogo, gente. E eu tô em primeira pessoa aqui, calma aí que eu tenho que me acostumar com isso aqui. Tá, uau. Tá, gente, eu já tinha testado o jogo antes, mas eu esqueci dos controles porque eu sou burro. Tá, tô aqui no meu Corsinha, no meu... Ah, tá, agora sim, beleza. Meu Corsinha Clio. Olha só, mano, tô sendo derrotado. O que que é isso, mano? O que que é isso aqui, mano? Na curva eu pego. Na curva eu pego. O cara tá num RX-8, eu acho. Não tenho certeza. Andrea. Tá, são duas voltas aqui no circuitinho. Meu, eu tô impressionado. Esse jogo ele é muito rápido, gente. Eu nem pensei direito. Ele já tinha carregado, velho. Que bacana. E como eu disse, né? É o mesmo motor gráfico e o mesmo motor físico do SLRR. Então imagina o que seria do SL com, sabe, um trato moderno nele, né? Se ele fosse bem feito desde o começo. Coisa que ele infelizmente não foi. Nossa, eu saí muito de frente. O que que é isso aqui, velho? Tô saindo de frente que nem caminhão, mano. Mas eu tô na frente. Tô na frente, como é que eu olho pra trás? Ah, não sei como é que eu olho pra trás, gente. Olha lá o cara, mano. O cara tem nitro, é? Dá licença, meu rei. Calma aí, velho. Deixa o cara passar. Olha só. Deixa eu testar os botões aqui, gente, que eu não sei o que eu tô fazendo da minha vida. Tá, aparentemente eu tenho nitro. Eu tenho um botão de nitro, né? Caraca, mano. Calma aí, calma aí. Vamos buscar esse cara, velho. Vamos buscar esse cara. Não vou perder minha primeira corrida, velho. Vem cá. Tá brincando comigo esse cara? Deixa eu colocar na primeira pessoa aqui, ver se eu tenho um pouco mais de visibilidade. Nossa, ele bateu. Nossa, mano. Ele bateu no carro parado, esse imbecil. Olha essa descida, gente. Meu Deus. Amando meu personagem bugando. É, o jogo, ele... É, cara, é fazer o quê, né, mano? Ele tem que ter uns bugs. Senão nem... Se não tem bug, não é parente de SLRR, né, gente? Vamos frear um pouco aqui na curva. Fazer ela de boa. Opa, vamos ter que dar uns pop no acelerador pra manter o carro estável. E é isso aí, mano. Ganha uma corrida de boa. Deixa eu ver aqui. Eu tô apertando todos os botões, gente. Tá, tem como trocar a música. Ah, ganhei. Maravilha. Já era. Acabou. Acabou a história, meu rei. Ganhei. Primeira corrida vencida. You have won. Bacana. Andrea. Tá bom, você ganhou.
Mas... Ah, você bateu em mim de propósito. Ah, vai chorar pra outro, meu querido. Andréa, sei lá, é uma mulher isso aí? Não, não faço a menor ideia. Tá, vamos fazer uma corrida da história, tá? Isso aqui foi um quick race, ela não vale nada, não vale dinheiro nem progressão na história. Tem time trials, que é pra fazer depois, se eu não me engano. Pelo que eu vi, ela vai liberando mais carros pra você, alguma coisa assim, eu não tô lembrado. Tem esse aqui, ó, que é o multiplayer, pra jogar online. Ah, cara, quem me dera, né, velho? Infelizmente não tem mais servidor desse jogo. Acho que nunca teve, na verdade, né? E temos aqui o quê? O single player, é isso aí. Tem que medir suas habilidades nos lugares de corrida, né? Nos encontros de corrida. Então vamos lá. Modo história, no modo carreira do nosso queridíssimo Overspeed. Vamos lá. Tá, estamos aqui no Cool Market. No mercado legal. Tá, tem um carinha ali. Tá, ele chegou na gente. Colonel. E aí, mano? Se você quiser correr comigo... Eu vou estar por aqui, velho. Mas agora eu tô esperando por outra pessoa. Tá bom, mano. Vai lá. O cara parou do meu lado e falou, mano, tu quer correr? Psych. Não vou correr com você não, mano. Bacana, hein? O cara é muito amigável. Tá, tem quatro lugares aqui que eu posso acessar, mas pelo que parece, esse aqui é o único que eu posso correr, né? Porque eu não tenho respeito suficiente. Tá, tem esse carinha aqui. Andréa. De novo, Andréa, mano. Olha, você tá me mostrando muito progresso, hein, mano. Hã? Ah, tá, entendi. Tá, ele falou, mano, eu tô vendo que tu tá progredindo, hein? Teu carro é bem bacana também. Mas é claro que você não tem nenhuma chance contra o Matthew Peacock nesse pro... Eu não sei, não consegui ler, gente. Eu sou burro, gente, desculpa. Nossa, hoje meu inglês tá, ó, uma buesta. Tá, vamos correr, gente. Tem que desafiar o cara, pelo que eu entendi. Tá, tem esse carinha aí, vai chegar outro, mesmo carro. Tá, esse aqui quer correr, vamos lá. Tá, eu posso apostar. Quê? Ah, tá, ele quer apostar. Ele vai apostar motor estágio 1. E eu vou apostar... O que, que é isso aqui? Minha coroa? Tá, acho que eu tô... Tá, uma mulher. Make your bet, buddy. Tá, ela vai apostar um motor. E eu vou apostar o quê? A minha honra? Vamos apostar, tá? Vamos apostar. Vou apostar o quê? Tá, entendi. Tá, vou apostar, sei lá, minha moral. Meu respeito, sei lá, minha dignidade. Beleza, vamos correr pela minha dignidade, gente. Se eu ganhar, vou ganhar modificações pro meu carro. Então vamos lá. Vamos lá, mano. Que isso? Você acha que eu tenho medo? Meu Cliozinho aqui é monstro. Ó, já saí na frente. Ela tá me batendo, essa vagaba. Essa vagaba está me batendo. Meu, é sério. É muito gostoso dirigir nesse jogo, gente. Vocês não têm noção. É até difícil de acreditar que ele usa o mesmo motor físico, né? Mesmo motor gráfico, né? Físico do SLRR, cara. Porque ele é tão melhor, é tão bem polido, que nem parece, velho. É incrível. O que seria do SLRR se ele tivesse o mesmo trato que esse jogo teve, hein? E olha que ele nem tá com todos os updates, né? Porque, teoricamente, pelo que eu li sobre o jogo, ele teria muito mais coisas. Teria evento, teria um monte de coisa. Multiplayer seria o principal, só que, infelizmente, não deu jeito, né? O single player era basicamente um pano de fundo pra você ganhar carro e progredir no jogo, né? Mas o foco seria o multiplayer, mas, infelizmente, não deu jeito. Quem dera, velho! Nossa, bati o carro, beleza, bacana. Eu queria muito jogar online com alguém, pena que, sei lá, mano... Eu não tenho amigos que jogam jogo de corrida, infelizmente. Todos os meus amigos ou jogam, sei lá, LOL, ou um joguinho de tiro, velho. Nenhum amigo meu gosta de jogo de carro que nem eu, velho. É sacanagem, né, gente? Mas quem sabe, no futuro aí, eu faço um Discord do canal, né, que nenhum pessoal fica me pedindo. Aí joga todo mundo junto, né? Seria bem interessante. Então vamos lá, fazer o driftão aqui, bacana. É muito legal dirigir nesse jogo. Deixa eu colocar na câmera primeira pessoa aqui. Pra ficar um pouco mais confortável. O carro tem um mapa ali no carro, tá vendo? Mostrando que a gente tá perto do mar. Que merda é aquela, velho? Tem um tipo um sistema de navegação ali no central, na central do carro. Só que ele tá mostrando um lugar fixo no meio do mar, velho. Como assim? Ah, deve ser só de enfeite, eu acho, né? Tá, pelo que eu vi, esse jogo ele tem uns 30 carros diferentes. Tem como tunar e tal. É claro que ele não tem aquele mesmo apelo do SLRR, né? Você não pode desmontar seu carro... A mão, digamos assim, né? Você não pode, infelizmente. Mas ele é bem parecido. E eu gostei muito da vibe desse jogo, cara. E eu ganhei já? Nossa, foi muito fácil. Que é isso? É isso aí. Ganhei. Tá, Alisson. Ah, você pode rir, mas eu quase peguei você. É, parece o Brian, né, mano? Eu quase alcancei você. Tá, eu ganhei um motorzinho estágio 1. Bacana, vamos voltar pra garagem. Deixa eu instalar, cadê? Ah, agora tem uma... Ah, entendi. Tem uma pastinha aqui, tem uma ala que eu posso instalar modificações aqui, ó. Potência. Olha só, 145 cavalos. Bacana. Coloquei no estágio 1 no motor.
Aí tem handling, que deve ser suspensão e freios. Styling, que deve ser tipo body kit, roda. Ou não, né? Não, acho que body. Body deve ser body kit. Styling deve ser tipo vinil, alguma coisa assim, mais estética, né? Body seria tipo o quê? Para-choque, body kit, roda, né? Interessante, bacana. Agora o nosso carro tem 14 cavalos a mais, mano. Aí sim. Beleza, vamos tentar aqui, ó. Fazer mais uma corrida só para finalizar o vídeo com chave de ouro, gente. Vamos lá? Fazer mais uma corridinha aqui, básica. Quem vai correr com a gente? Olha só. Bacana, hein? Ah, quem é esse cara? Eu não sei. É um cara aí, mano. Não sei que é o nome dele, não, tá. Ele tem 127 cavalos, bacana. É aquele carrinho lá do começo, né, gente? Tá, ele quer apostar pneus estágio 1 contra os meus motores. Ah, eu posso apostar o meu motor. Ah, entendi, bacana. Vamos apostar o motor para pegar o pneu dele, gente. Agora tem que ganhar, né, velho? Eu não tô a fim de perder, não. Vamos lá. E pelo que eu vi, o jogo também trabalha com peças reais, né? Tipo, tem peça de marca mesmo da vida real. Nossa, mano, o carro dele é muito rápido, velho. Ele saiu com tudo. Só que ele é tração traseira. Se ele pipocar, ele roda. O meu eu tenho vantagem nas curvas, eu garanto. Agora de final, eu acho que ele ganha. Acho que a única coisa que eu realmente não gostei nos gráficos desse jogo é o filme grain, né? Que fica muito granulado na tela, mas de resto ele é muito bonitinho, cara. Eu gostei muito desse mapa. Ele é bem legal, sabe? Cidadezinha e tal. Tem uma vibe bem interessante, cara. Eu gostei muito da vibe desse jogo. Ela é bem bacana. Fora que a trilha sonora e tal, é bem trabalhadinho o jogo, né? Pra uma empresa que não é tão grande como a Invictus, né? Lançar isso aqui na época devia ser. What the fuck? Nossa, mano, que é isso? Eu bati no hidrante e capotei? Caraca, beleza, deixa pra lá. Nada aconteceu, gente, foi um detalhe técnico. Acho que eu me distraí um pouco ali da pista e eu acabei batendo, mas beleza, vamos lá. Eu capotei o carro, mano, beleza. Se fosse no SLRR, mano, meu motor teria voado longe. E agora o carro ele tá puxando um pouco pra direita, mano. Putz. Então parece que o dano do carro ele afeta a dirigibilidade. Bacana, interessante. Mas, mano, eu bati o carro muito ali. Ele tá puxando um pouco pra direita, mas eu capotei ele de jeito ali, velho. Que é isso? Foi uma capotada linda, hein? Caramba. Nossa, em quarta marcha ele morre, hein, gente. Quarta marcha ele dá uma morrida boa. Aqui é ladeirona. Ladeirona tem que pisar, velho. Pegar o um embalo, né? Porque o motorzinho do carro é pequeno, mas tem que pegar o um embalo aqui da descida, né, velho? Tem até as marcas de pneu ali que eu capotei. Por sorte eu não bati nenhum carro ou uma casa, né? Se eu batesse em alguma coisa assim. What the fuck, mano? Nossa, bati de novo, merda. Enfim. Tá, eu tenho que aprender a lidar com a tração dianteira, gente. É que eu sou muito ruim. Que é isso, velho? Não tem outra explicação. Eu tô muito mongo. Ai, cacete. Foi, acabou. É isso aí, mano. 10 de 10. Bacana. Ah, eu tenho que admitir. Você mandou bem, vacilão. Buster. Bacana, entendi. Ganhei pneus estágio 1. Legal, tá até como ver replay da corrida. Bacana. Bacana, olha só. Nosso tempo foi um pouco pior, porque eu capotei, obviamente. Mas mesmo assim ganhamos. Bacana. Vamos instalar aqui nossos pneus. Ó, legal, vai dar mais velocidade máxima pra gente. Mas pelo que parece, quanto mais potência você coloca, pior fica o controle do carro, né? Tô até vendo aqui, ó, o handling dele tava em 100%. Com o motor e pneus ele foi para 84. Deve ser porque eu tô com mais potência, né? Então ele exige um pouco mais da suspensão original. Mas isso a gente vai mudando ao longo do tempo, né? Então esse aí, gente, foi Overspeed ou, né, LA Street Racing. Eu falo isso porque, enfim, o nome do jogo em si é Overspeed, mas o executável dele é LA Street Racing, né? Los Angeles, corrida de rua de Los Angeles, enfim. Então é isso, gente. Esse aqui é o jogo raro que eu fiquei procurando por muito tempo, que é o sucessor espiritual de nosso queridíssimo SLRR. E quem sabe no futuro eu trago uma série para vocês que provavelmente, pelo que eu tô vendo no YouTube, vai ser a primeira série desse jogo no mundo, porque ninguém faz vídeo dele, velho. Impressionante. Então, se um dia eu chegar a fazer série dele, vai ser a primeira no mundo. Ou seja, estamos fazendo história, gente, jogando essa beldade, essa maravilha. Então é isso, né, gente? Não se esqueça, é muito importante. Se gostou do vídeo, deixe o seu like. Eu não canso de pedir, porque é verdade, faz toda a diferença para mim. Então é aquela coisa, né? Gostou do conteúdo e quer ver mais? Inscreva-se no canal. E é isso aí, gente. É o famoso, é o clássico. Se gostou, já sabe o que fazer. É nóis, valeu, falou e até mais!